Fala pescador e pescadora, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui para o canal Espaço Pesca, para a loja feita de pescador para pescador. Pessoal, novidade da Laser Fishing, é com muita alegria que eu trago para vocês a Fire Lure. Olha só pessoal, dá uma olhadinha aqui na bancada, isca nova, o acabamento é espetacular, é uma Zara. Espetacular aí para os tucunas, é uma zara que dá para esticar, então você consegue pescar bem também outros peixes tais como traíra, principalmente aí o robalo, que gosta de um stick, né? Parece que nasceu para o stick, ou o stick nasceu para o robalo, mas essa aqui é uma isca que ela é muitíssimo efetiva, principalmente aí para os tucunarés. Vamos aqui na bancada que eu vou dar uma mostrada geral para vocês, são 6 cores disponíveis, vamos lá. Olha o acabamento dessa isca, pessoal. Essa é a Fire Lure, pessoal. Fire Lure. Isca com acabamento de isca importada. Muito, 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 muito bacana mesmo. São 6 cores disponíveis aí para você. E as 6 cores são bonitas. As 6 cores são pensadas aí ao extremo para que as 6 sejam muito efetivas, muito efetiva mesmo. É uma skin aí, ó, vamos pegar as características primeiro da isca. É uma skin aí, ó, de 7,5 centímetros, tá aqui, ó, 7,5 centímetros, ou se você preferir, né, 75 milímetros. Ela tem 7,8 gramas, tá? E tem 6 cores disponíveis, tem as cores aqui. Vai ter a cor da o código da isca, o código da cor, tudo mais. Vamos começar mostrando aqui as cores para você nos detalhes. Essa aqui, ó, é o código 392 Black Orange. É como se fosse aí uma Fire Tiger, mas em vez do verde, né? O tradicional verde é esse amarelo amarronzado, né? Ela tem amarelo aqui, laranja aqui, tem o foguinho do Fire Tiger aqui e as costas é esse ocre, né? Essa cor aqui, eu achei ela muito bonita, de verdade. É, eu vou falar isso de todas elas, porque todas elas estão muito bonitas. Mas essa aqui eu achei fantástica, achei diferente, muito bacana mesmo. Vamos para a próxima cor aqui. Próxima cor aqui, pessoal. A Fire Target tradicional, código 393. Código 393. Essa é tradicional, não tem segredo. Laranjinha na barriga, vem para o amarelo, verde e o verde mais escuro nas costas. Bem bacana, né? Vamos para a próxima cor aqui. Tradicional aí, verde limão, meio que um pouco de transparente, né? É bem legal, é o código 467, Chart Clear. Toda ela é igual, tá? Toda ela é igual, né? Só o rosto dela que tem esse prateadinho aí, mostrando aí a nadadeira e um detalhe do rosto, tá? Esse é o código 467. Essa aqui também eu achei que ficou muito bacana. Essa aí é o código 292 Pure Blue, tá? Ela é um prateado na lateral com essas pontinhas, né? Tem um detalhe azul aqui. A barriga é prata fosca e as costas é esse verde quadriculado. Não sei como é que se diz isso aqui, mas esse aqui ficou muito bonito. Essa cor ficou bem bonita, né? Ficou bem bonita essa cor, ó. Vou girar aqui para você, ó. Ficou bem bonita essa cor, certo? Vamos para a próxima cor. Essa corzinha aqui, ó. Essa corzinha aí todo mundo gosta, né? Código 365 Pink Burr. Olha só. Transparente, barriga laranja, transparente e as costas um branco meio que transparente. A cor que geralmente funciona e funciona muito bem, tá? Geralmente funciona e funciona muito bem. Bem bacana. Próxima cor, para a gente finalizar, a sexta cor, tradicional palhacinho. Essa cor sempre pega, Yellow Pure, código 221. Tradicional, né, pessoal? Barriga laranja, lateral branca e as costas amarelo limão. Tá? Bem tradicional, esse aqui nem precisa ficar lá, falar muito, porque esse aqui sempre pega e toda cor, toda isca tem essa cor, porque sempre funciona e funciona bem. Tá aí pessoal, Fire Lure da Lizard Fishing, isca top demais, acabamento de isca importada, funciona muito bem. O link da isca eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, vou deixar também fixado no primeiro dos comentários desse próprio vídeo. Clica,
Vai lá no Espaço Pesca, vai dar uma olhada nos valores, vai dar uma olhada nas cores, nos detalhes das fotos. E se você gostar, pode também adquirir tranquilamente. O precinho é bom, a isca é muito bacana, vale muito a pena. Lançamento aí da Lizard Fish, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo, deixa aquele like pra gente. E se inscreve no canal, aciona a sinetinha se você não é inscrito. Valeu, pessoal. Um abraço, até o próximo vídeo.